projeto quer retirar a cobrança de ICMS sobre as bandeiras tarifárias extras da conta de luz em Santa Catarina. A intenção é aliviar o bolso do consumidor, que já sofre com reajustes na energia elétrica e também, é claro, com a crise econômica provocada pela pandemia. A bandeira de escassez hídrica começou a ser cobrada desde o dia 1º deste mês, R$ 14,20 a cada 100 kWh consumidos. Com a nova bandeira, as contas de luz devem ficar, em média, quase 7% mais caras. E já na próxima fatura, os catarinenses terão de arcar também com a revisão tarifária da concessionária, um reajuste médio de 5,65%. Ou você come ou você paga a fatura, fica sem energia. O salário já está pequeno, ainda mais subindo, piorou. Uma solução para reduzir esse peso no bolso do consumidor seria a isenção de ICMS sobre essa cobrança extra relacionada a bandeiras tarifárias. É o que propõe o deputado Milton Obos, do PSD, e que tem apoio do Conselho das Federações Empresariais de Santa Catarina. Esse ano, a arrecadação de impostos sobre energia elétrica vai passar de R$500 mil a mais do que o ano passado, justamente em função da alta do preço. Então nós não estamos falando em redução de tributos, nós estamos falando em reduzir taxa de tributos sobre energia elétrica, sobre eventualmente o gás de cozinha. Mas a gente tem um teto de preço para cobrar o imposto, que já é muito acima do que estava se cobrando antes da pandemia. Para a indústria, a isenção de ICMS sobre a bandeira tarifária de escassez hídrica significaria uma economia de mais de 4% nas contas de luz. E esse percentual seria ainda maior se o mesmo fosse feito com os impostos federais. Esse adicional na tarifa da escassez hídrica, que se justifica em função do ambiente de falta de água nas represas, que há a geração de energia mais cara através das térmicas, mas aplicar sobre elas a penalidade de mais impostos realmente é descabido, especialmente nesse momento ainda, nós ainda estamos tendo reflexos da pandemia. Segundo o IBGE, no acumulado de 12 meses, a inflação da energia elétrica chegou a 21% em agosto. O aumento também puxa os preços de produtos e serviços. E ainda temos que conviver com outros reajustes, como no gás de cozinha e combustíveis. Portanto, toda redução vai ser bem-vinda no orçamento. A gente tem presenciado aumentos não só na energia elétrica, mas na água, no gás, no supermercado, em todos os pontos a vida fica mais cara. E é por esse motivo e por outros tantos, mas por esse especificamente, a dificuldade financeira que as pessoas têm passado, que o esforço e a sensibilidade do governo em relação à fatura de energia elétrica é uma exigência, é necessário no limite. E mesmo que seja em alguma quantidade muito pequena, ainda assim, qualquer um real que se tirar da parcela, da fatura, vai ajudar, sem dúvida nenhuma, as pessoas, especialmente aquelas que são mais vulneráveis, né?